Eu só tô vendo o barulho dele. Como ele tá pra lá da curva de nível, não dá pra ver. Ó, esse javali aqui, ó, é o que não dava para ver se era fêmea ou macho. Pensava que era macho por causa do tamanho. A presa dele tá quebrada, ó. Grossa. Ó o tiro onde pegou aqui, ó. Ó o olho e a orelha. Entre o olho e a orelha. O tiro pegou aqui, ó. Ó o tamanho. Ó o tamanho. Não, erga pela pata, erga a pata. Aí. Um porquinho de 150 quilos e um porquinho de 180 quilos.